Em sessão conduzida pelo vice-presidente do Tribunal, conselheiro Daniel Goulart, a primeira Câmara do TCM de Goiás julgou 26 processos nesta terça-feira, 11 de julho. Os demais integrantes, os conselheiros Francisco José Ramos e Sérgio Cardoso, o conselheiro substituto Maurício Azevedo e o procurador de contas José Américo da Costa Júnior também participaram remotamente. Foram aprovados concessão de aposentadorias, editais de concurso público, processo seletivo, balancetes, dentre outros. O ex-presidente da Câmara Municipal de Damolândia, Osmar José da Silva, fez sustentação oral em processo que apontou irregularidades em suas contas de gestão no ano de 2021. Os conselheiros decidiram ressalvar as irregularidades, mas mantiveram a multa imposta ao gestor devido ao excesso de gastos com a folha de pagamento que ultrapassou o limite de 70% estabelecido para o repasse financeiro mensal. TCM, o tribunal a serviço da sociedade.